Ei pessoal, olha o que temos hoje aqui no Rio São João, na Ponte Invertida. Olha só que legal, hein? Vamos lá, Vitor. Então pessoal, aí vai começar a nossa aventura. Fomos convidados pelo casal Tianelore, né, Sinivaldo, para conhecer a Ponte Invertida. Ela fica a 60 quilômetros daqui de Guaramirim, um pouquinho para frente de Joinville, Santa Catarina. É a ponte e o rio passa por cima da ponte. Lembrando que é muito liso, né? Eu não passei de carro, passei a pé. Muitas pessoas passam de moto, deve ser muito gostoso. Olha só. Olha essa natureza, olha esse rio, água limpinha, o pessoal tá passando, e a minha família aí, a Dona Rose, Vitor, e é liso, essas pedras são muito lisas, quando você ir lá, se cuida, hein, gente, ó, aí, opa, quase caiu, eita, olha só, e aqui tá passando, né, o cara, olha só, vai ser muito gostoso, eu fui ali, não tive essa experiência, porque quero voltar, e a natureza sem palavras, vocês podem ver, né. Mais uma vez, é pertinho de Joinville, vale a pena você ir lá visitar, é a Ponte Invertida, é gostoso demais, dá uma olhada aí só, aguinha limpa, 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 e pena que não deu para se banhar nesse rio que estava muito gelado nesse dia, o Vitor até, né, foi porque criança não pode ver água, mas foi uma experiência maravilhosa, dá uma olhada nesses muros aí, ó, é bonito, aqui é nosso baraque, Dona Rose. Aí nós curtindo uma musiquinha, um tchão careiro, claro, né? E aqui é Tianelore, eu já tinha almoçado, o Sinivaldo, aí só dando uma olhadinha na natureza, no rio. Aí o resto das carnagens, nossa, ó, eita coisa boa. E é nóis, Queiroz. E olha, o que que tem? Um suquinho, uma guaranazinha tomando, isso aí, Sinivaldo. E também, já do lado, tem aí essa pinguela, eu chamo de pinguela. Então pessoal, para terminar o nosso passeio, vamos passar na pinguela, eu chamo de pinguela. Como é que você chama, Beta? Amor, como é que você chama? Ai, não sei, Ponte Pêncil. Eu é pinguela, e você, como é que você chama aí? É Ponte Pêncil? Eu acho que é. Eu é pinguela, ó, você teria coragem? Que medo!